Enfim, rapaziada, como voltando aqui pra vocês, ó, essa casa aqui é sinistra pra caramba, tropa. Deixa eu, pera aí, vou tentar fazer uma proeza aqui, tropa. Mas é que nem eu disse pra vocês, não repito isso em casa, tá, galera? O que eu tô fazendo aqui, eu não dou recomendação pra ninguém, fechou? Que isso aqui, vocês podem se machucar, aí ferrou. E eu não quero que seus pais venham brigar comigo, tá, criançada? Que são de menor. Aí eu não quero. Não quero que teus pais venham reclamar aqui nos comentários, tá ligado? Mas enfim, rapaziada. Dinha. Comenta muito aí no vídeo aí. Nos comentários aqui embaixo. Ideia que eu posso fazer de vídeo aqui pra vocês, fechou? Ah, se você não me segue aqui no Instagram, vai estar aparecendo aqui na tela aqui o meu Instagram, fechou? Aí, vocês me seguem lá. E também já aproveita e se inscreve aqui no canal. Vai estar aqui aparecendo também aqui na tela também. Pra você se inscrever no meu canal, fechou? E rapaziada, dá um bizu nessa casa aqui, tropa. Vocês não estão ligados. Você tem uma ideia que a casa não tá nem aparecendo aqui no vídeo, rapaziada, ó. Como o bagulho é sinistro. Sinistro mesmo, tropa. Isso não tem base, ó. Deixa eu tirar aqui, ó, o zoom aqui, aí. Valeu, editor, pelo tirar o zoom. Mas, ó, vocês não tem base, rapaziada. Do bagulho que é sinistro pra caramba, tropa. Ó. E a noite tá bem bonita, ó. Não tem nada, tá ligado? Escutei uns barulhos aqui, não sei se é. Puta que pariu, essa borboleta aqui do nada, tropa. Não. Mó aleatório aqui, parecia uma borboleta ali, tropa. Olha aí, tá ligado? Bem aqui, bem aqui, bem aqui, ó. Olha lá, tá voando, rapaziada. Uma borboleta aqui, nossa, tomei um susto do caramba aqui, tropa. Puta que pariu, essa borboleta tá me dando medo, hein? Nunca tenho medo de borboleta, mas, porra, qual borboleta que aparece durante a noite? Assim, no meio de uma gravação aqui, cabulosa também, né, rapaziada? Mas, enfim. Deixa nos comentários aí dicas de como eu fazer vídeo de conteúdo pra vocês da horinha, tá ligado? Que eu vou estar olhando todos os comentários de vocês, tá? Mas ó, olha que cena estranha aqui, rapaziada. Não dá um medo, não, rapaziada. Se vocês forem corajosos, vocês vêm aqui e a gente faz um vídeo junto. E tu, vocês veem aqui que eu não tô mentindo, rapaziada. Que aqui dá uma sensação do caramba aqui, rapaziada. Vocês não têm ideia. Ó, se liga. Olha isso. Imagina aquele brinquedinho ali. Vocês estão vendo aquele brinquedinho ali que tá em cima da mesa ali? Imagina aquele brinquedo do ganha-vida. Nossa, ficou em choque por 2 semanas. Sem mancada, rapaziada. Eu entrei em choque por 2 semanas. Porque não é normal não, rapaziada, tá ligado? O vídeo acabou cancelando aqui, já tinha dado 10 minutos de vídeo. E acabou cancelando, tive que continuar ele. Mas enfim, ó, se liga, rapaziada. Tá mostrando aqui novamente pra quem não viu. Ó. Tá ligado, rapaziada? O bagulho é sinistro, tropa. O bagulho é sinistro, ó. Tem luz aqui, tá ligado? Pá. Tem chuveiro. Mas ninguém mora nessa casa. Ela é só abandonada, tá ligado? Ó, dá pra vocês verem, ó. Ela é abandonada. Ela tem todas essas manchas aqui, ó. Tudo sujeiro aqui. Coisa inocupada, tá ligado? Ó, tem até um vidro aqui, cabuloso aqui. Um pincel. Fica dando na casa aqui pra pintar aqui. Mas acabou abandonando aqui as coisas. Tem até um tanque aqui, viado. Pra vocês terem uma ideia. Ó. Essa borboleta aqui do caralho aqui, ó. Essa borboleta aqui do caralho também tá aqui. Uma borboletinha pequena, mas tinha uma grande ali na árvore. Que, meus amigos, que sensação estranha, rapaziada. E ó, se liga. Pensa no bagulho estranho, rapaziada. Ó. Meu amigo. Se vocês viessem aqui, rapaziada, eu não queria estar na pele de vocês, meus amigos. E ó, aparentemente, parece ter fiação de luz, tá ligado? Parece ter fiação de luz.
Mas não tem energia aqui nessa bagaça, tá ligado? Ó. E se tiver a luz? Se essa casa acender a luz? Irmão. Irmão. Eu dou um soco no vidro dessa casa aqui, estoura essa casa aqui e apaga a luz. Ou sai correndo. Ih, rapaziada, olha o que eu fiz. Eu tenho que clarear aqui, né? Senão eu posso cair aqui. E vai virar um meme do caramba. Eu não quero que vire um meme. E, ó, aqui é a parte da casa da minha avó, tá ligado? Aqui de boa. Tem uma rodinha velha aqui, tá? E as plantinhas aqui, essa arvorezinha aqui também. Mais uma árvore. Caralho, quanta árvore, tropa. Mas enfim, ó. Olha que bagulho estranho, hein, tropa? Não, vocês não têm ideia do bagulho estranho. Mas enfim, rapaziada. Deixem nos comentários que eu vou estar lendo todos os comentários de vocês, fechou? Compartilha o vídeo pra todo mundo aí. E é isso aí, rapaziada. Tamo junto, até o próximo vídeo. Valeu, falou e pega!